bem com vocês? Eu sou a Alice e hoje vamos gravar um vídeo. Pelo amor de Deus, deixa o like nessa vídeo. Ok, né? Bora lá. Vamos logo, vamos pro primeiro, que aí vocês vão ver como é. Ok, ó, aqui tem os controles. Olha só, sei voar, ó. Olha só, quando voa, faz barulho tipo de morcego, mas parece muito morcego, só que é um cat bird, quer dizer, gato morcego. É isso, pois é, fazer o que, né? É a vida. Ah, não. Quase que a gente cai. Opa! E agora o que a gente faz? Ah, não! Morri! Tem que fazer tudo de novo. Vamos lá. Vamos lá. Tudo isso por uma coroa? Ah, tudo bem. Vou ser uma princesa. Conseguimos a elas. Vamos lá. Eita, vamos voar, né? Que é melhor. Eita. Ah, não, errei. Tô com medo de morrer. Conseguimos. Ei. Tá aqui, parei, tá? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai logo, de uma vez.
louco! Que? Não entendi. O que é isso? Ui. Que é isso? Uma bandeira. Sei lá pra que serve. Esse é um checkpoint. Foi logo. Não. Não acredito que eu consegui pegar a coroa. Eu não conseguia. Eu não acredito. Agora eu perdi a coroa. Tá, deixa a coroa. Você tá de sacanagem, né? Dessa vez eu vou conseguir. Finalmente. Meu Deus, outra propaganda. Have you got this Também box né, stuck on my tem head? propaganda de imagem. Oh, no, oh, actually, Também não I é think they're losing propaganda. it. Fazer o quê? Finalmente. O que é isso? Meu Deus. Será que a gente morre? Também né, gente? Claro que morre. É muito bonitinho, olha que fofinho. Toma cuidado pra não morrer. Ai, que isso? Pai amado, Cristo rebentou. Sangue de Jesus tem deu certo. Meu. Ferrou, peraí. Dois. Esse vai demorar. Meu Deus, finalmente.
isso, pessoal. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no